pessoal, tudo bem com vocês? O meu nome é Chay e provavelmente se você está aqui nesse meu vídeo é porque você quer saber mais informações sobre o curso de Inglês com a Gringa, que está sendo muito comentado nas redes sociais. Então, hoje eu vim aqui te dar o meu depoimento sobre esse curso de inglês e se realmente vale a pena você investir o seu dinheiro nesse curso. Pode ter certeza que esse vai ser o vídeo mais completo que você vai assistir sobre esse assunto. Então, se você realmente está pensando em adquirir o Inglês com a Gringa, eu recomendo que você fique aqui até o finalzinho do meu vídeo, porque eu vou te passar algumas informações que são muito importantes, que você precisa saber antes de comprar o curso, tá bem? Ah, e antes que eu me esqueça, as pessoas com quem eu comento sobre o Inglês com a Gringa, elas sempre me perguntam onde que elas podem adquirir esse curso. Então, fiquem atentos com isso, porque o único site confiável que você vai poder adquirir o Inglês com a Gringa, o curso completo, com garantia, é através do site oficial. E se você ver outros sites vendendo esse curso, pode ter certeza que eles provavelmente são cópias incompletas do curso, sem garantia e, é claro, sem direito às atualizações que a professora vier a fazer. Então, gente, para facilitar, eu vou deixar o link do site oficial aqui na descrição do meu vídeo para você poder acessar com total segurança, tá bem? Então, gente, eu sempre tive muito interesse em aprender a língua inglesa desde muito nova e recentemente esse interesse se transformou em uma necessidade, porque ter fluência em inglês nos dá uma boa vantagem para ter mais opções no mercado de trabalho, e sem contar que sempre esteve nos meus planos, assim que possível, poder fazer uma viagem aí para fora do Brasil. E assim, gente, eu comecei a minha busca para encontrar um curso de inglês que pudesse realmente me ajudar. Então eu me deparei com o curso Inglês com a Gringa, que me chamou muita atenção. Primeiro, gente, pelo fato de ser uma professora nativa. A Lecil Alvino morou por 5 anos no Brasil, ela é apaixonada pela nossa cultura e é acabou se tornando uma especialista em aulas de inglês para brasileiros. Isso porque ela conseguiu enxergar de forma muito bem clara as principais dificuldades que nós brasileiros temos para aprender a língua inglesa. Então ela percebeu que a maioria dos cursos aqui no Brasil foca muito em ensinar a gramática do idioma e acabam esquecendo da conversação, tá? Então, gente, também tem a questão da duração. Tem cursos que duram de 3 anos, 5, 6 anos. Então, a maioria das pessoas desiste antes de concluir o curso. Além de fato desses cursos normalmente ter um custo muito elevado. Então, ela decidiu criar um método próprio. Ele é extremamente focado em objetivos claros para resolver o problema dos brasileiros que querem aprender inglês de forma rápida, prática, tá? Esse método não é uma receita mágica, tá? Que vai prometer aí que você vai ter fluência em 6 meses, tá? Então, o principal diferencial da metodologia da Lecil Alvino, da metodologia por trás do curso Inglês com a Gringa, é focar apenas no que realmente importa, no inglês falado no cotidiano, e não ficar aí mais anos e anos e anos estudando somente gramática para no final não conseguir entender o que os nativos falam. Muitas pessoas acabam gastando muito dinheiro, investindo durante muitos anos em cursos de inglês, viajam para o exterior, chegam no exterior e não conseguem se expressar, tá? Então, isso, gente, é muito frequente, por incrível que pareça. E uma coisa muito importante, o curso tem garantia de 7 dias, tá? Então, se você adquirir o curso, não tiver segurança de que esse curso realmente vai te ajudar, você pode comprar o curso, assistir ali uma parte do conteúdo,